Tudo bem? Sou a Lana, a vegana, e vim aqui dar 5 dicas para quem quer se tornar vegano. Primeira dica: estudar sobre o assunto, ler artigos sobre isso, né? Segundo, ver documentários, eles ajudam muito. Terceiro, ser saudável, comer de forma saudável. Se ficar comendo um monte de porcaria, vai ter deficiência nutricional e vai voltar a comer alguma coisa. Então, ser saudável é muito importante. Quarta dica, fazer o melhor que você puder, né? Ter no seu coração que você está fazendo o melhor que você puder. E a quinta dica, não sofrer pelo que não puder, pelo que não tiver ao seu alcance. E é dia após dia. Que impactam muito na questão da saúde, What the Health, ele te traz muita informação e tira uma cortininha dos olhos, assim, sobre que a indústria te faz acreditar que você precisa e não é verdade. Então, é What the Health, que tá no Netflix, maravilhoso. E na questão animal tem Terráqueos, que é um tapa na cara, ele é libertador, a verdade liberta. Então, Terráqueos, que é Earthlings, Cowspiracy, A Carne é Fraca. Se começar por esses 4 documentários, já vai mudar a vida, já vai ser um empurrãozinho aí para começar nessa jornada que é maravilhosa e não tem contraindicação, só amor e só saúde. Tem o Escolha Veg, né, que é .com.br, que é maravilhoso. Tem o site da Sociedade Vegetariana Brasileira, que dá muitas dicas bacanas. Tem o meu site, né, diariodeumavegana.com.br, ou da Bad Boys, ou alanarox.com.br, que dá no mesmo lugar. Tem um site que eu gosto muito, que é do Dr. Michael Greger, um dos que participa do documentário What the Health, que chama nutritionfacts.org, que traz muita informação, muito embasamento científico. Todas as tuas dúvidas estão esclarecidas lá. Lilian, um beijo pra você ser apoiadora desse movimento maravilhoso que só traz amor e saúde pra todo mundo, que é bom pras pessoas, traz saúde, é bom pro planeta, né? E é bom pros animais. Então, quando a gente dá amor, a gente recebe multiplicado e amplificado. E eu acho que o veganismo é o que vai transformar toda uma humanidade, é o que vai colocar essa humanidade em um novo patamar nesse planeta, uma nova era vai acontecer. E eu acho que este caminho de amor é o único caminho. Então, quem quiser conhecer mais meu trabalho, Diário de uma Vegana, no GNT, ou no Instagram, The Bad Voice, ou no Facebook, The Bad Voice, ou no site diariodeumavegana.com.br.